Boa tarde, pessoal. Então tá terminada a lareira artesanal aí de Natal, ó. Esse aí foi o resultado final. Tem o vídeo lá como foi feito lá, a gente montando ela, adesivando. Tudo feito de material reciclado, de madeira de móveis usados de MDP. A lareira ficou assim, ó. Tá aí, prontinha. Finalizada aí, ficou linda, hein? Muito bonita mesmo.